poste, fala. Aqui a gente foi pro mato lá. Lá se pegar um calorzão, eu tenho coragem de pular. Tá liso, hein? E aqui, e aqui, e aqui? Ah, eu sei, tio. Deve ter o que? 2 metros? Não. É. Quê? Sério? Dá pra ir por lá. Vamos lá. Bom, põe a mão na água. Gostosinha. Mas de lá você quer o cerveja que eu tava tomando. Cara, já gosta também? Então, rapaz, já veio como é que é? Já passar o telefone. Meu menino aí, vai construir lá em casa e eu que vou fazer a tarde. Ô, Rodrigo. Ô, Fernando. Pega o telefone com ela, pra ela, aí você vai trocar ideia. Com Deus. Com Deus aí. Vai trazer essa aí vivo. Chegou no Murundu, pra onde vai o Murundu vai? Chama a gente! Você sabe, né? Entra lá. Ah, É o Dal, filho da Delícia. Dal. Vai até o joelho. Isso aqui deve estar com os 2 graus, tá? Não. Vai? O quê? Vai no meio. Vai lá. Vai nadar aí? Vai nadar? Vai nadar só? sei não. Dá uma cachoeira, dá uma. Você é doido? Grava daqui. Hã? Não, peixe, é lá de Vou gravar não. Tá não. Depois esquenta, ó. Acabei? Mergulhar! Depois esquenta. Pode mergulhar! Perna até treme. É bonita a natureza de Deus, não é? Bonito demais. Mas a outra que a gente conhece que é lá, ela tem acho que uns 8, 9 metros de altura. É uma cachoeira da fumaça. Não. Da França? Descendo a serrinha ali, ó. É, da França. Não. Descendo a serrinha lá, tem uns